De um imóvel em chamas pela Polícia de Meio Ambiente na cidade de Pingo d'Água, aqui no Vale do Rio Doce. Moradores passaram por momentos de desespero. O portão de acesso à residência estava trancado. Eles usaram marretas e pedras, mas o cadeado não rompeu. Um incêndio criminoso foi registrado nesta casa, no município de Pingo D'Água, que fica a pouco mais de 240 quilômetros da capital mineira. Eu estava na varanda ali na, na sacada aqui é, e vi uma fumaça preta e achei que era pneu queimado, sabe? Aí quando eu entrei para dentro tomar banho, quando eu voltei, já tinha pegado fogo, na metade ele já tinha. Já pegado aquele fogo assim já estava passando pelo quintal inteiro. De acordo com a polícia, foi o próprio morador, um homem de 53 anos, quem ateou fogo no imóvel durante um surto psicótico. Além dos vizinhos também que têm conhecimento, já sabiam da situação, informaram que ele estava com alguns problemas e que já havia surtado há um tempo atrás. Ele pode responder pelo crime de incêndio, que ele colocou em risco a própria vida, o patrimônio de outras pessoas, né? Que ele morava de aluguel na casa. E a vida de outras pessoas também que ele colocou em risco, não só a dele. Então, é, é previsto no artigo 250 do Código Penal. O incêndio foi percebido por policiais do meio ambiente que patrulhavam o bairro e viram de longe uma fumaça preta saindo desta residência. Eles se aproximaram e, como este portão estava trancado, decidiram pular o muro. O morador estava do lado de dentro do imóvel e, para retirá-lo de lá, a polícia utilizou. Este pedaço de madeira para conseguir abrir a porta. Este vídeo foi gravado por um vizinho. Repare que nele um policial está do lado de dentro. Ele tenta retirar o morador que não aceita ajuda. Do lado de fora, populares tentam arrombar o portão, utilizam uma pedra, depois uma marreta. Várias tentativas em vão, mas foi o próprio morador quem resolveu entregar a chave para os policiais. Tivemos muita dificuldade. A casa estava toda trancada, o portão com o cadeado. Aí nós pulamos o um muro e tivemos que arrombar a porta. Chamamos diversas vezes, não fomos atendidos, tivemos que arrombar a porta para retirar o morador que estava em risco iminente a vida dele. E ali dentro ele resistia para sair? resistiu o tempo todo. E, e ainda tinha o potencial que as, tinha uma senhora do lado, na casa ao lado, senhora bem de idade. E onde a casa já estava sendo tomada pela fumaça também. Nesse momento, a Sra. Pimentel deslocou até lá. Os outros militares, a Sra. Pimentel, Cabo Calais, deslocaram e retiraram a senhora da casa, que também corria risco. A parte de trás da residência foi completamente destruída. Parte do telhado desabou, segundo a polícia. Por sorte, as válvulas destes dois botijões de gás resistiram à alta temperatura do calor das chamas. O local foi periciado pela Polícia Civil e o homem levado à delegacia de Caratinga. De imediato, ele foi levado para o posto de saúde para ser medicado, sendo passado pelo médico, feito a avaliação e posteriormente foi levado para a delegacia de Caratinga, para dar Demais Providência.